isso. Meu, bizarro, gente. Que cor que era? Era o mesmo daquele dia? Cara, eu não lembro o que eu já acho, sim. O negócio? Era você que tava comigo, né? O outro cabelo Tinha tá alguma- muito lindo. Tá, né? Tu não tem noção. A hora que você foi lá fora, o cabelo dela brilhava. Deu até vontade. Eu achei que ia usar. Tava muito perto? Gente, tava Tipo mais baixo que aquelas luzes de refletor? Mais que aquele dia? Tava um pouquinho acima de telhado. Caralho! E a produção mandou entrar? 300 mil vezes. Ia, pega a lenha, vai pra praia, pega as roupas. Não dá pra ver ninguém. Nada. Não tô vendo nada. De acordo. Sai, música. Era azul e branco. Não, sei não. Eu achei que iam jogar alguma coisa. A porta abriu? A porta abriu. Acho que eu fiz isso, né, cara? Eu fiquei assustada. Só que eu achei que Gente, isso já teve antes, Luca? Você que Eu entende? sei porque eu achei que Teve um programa de TV só.